Hoje vamos falar sobre como superar a confusão no início do marketing digital aí, que eu sei que é uma dor de muitas pessoas, principalmente quem está começando diante dessa confusão, dessa loucura de possibilidades. Então vamos falar sobre isso. Então me digam aí, confusão, alguém já se sentiu paralisado pela confusão, principalmente no início, né? Nos primeiros passos, diante aí de tantas possibilidades, de tantos caminhos possíveis, quem já se sentiu paralisado? Se a gente parar para pensar, né, hoje, para quem está começando na internet, quem está saindo da CLT, quem está saindo de um cargo como funcionário público, quem hoje, né, já é freelancer, mas só que não está ainda alavancando as suas vendas, começa vendo aí um mar de possibilidades de estratégias, de gurus, de técnicas, de ferramentas, de possíveis caminhos, e é lançamento interno, é lançamento semente, é lançamento meteórico, passaórico, passariano, herege, e tem um monte de informações disponíveis, gratuitas, abundantes na sua frente. Só que o que acontece? Você não sabe qual é melhor, por onde começar, o que dá certo. A maior dor que a galera me fala é, Ian, não sei por onde começar. E para quem não sabe por onde começar, o primeiro ponto a se questionar é o norte, né? Qual é a direção que eu quero ter aí para começar do jeito certo e não começar por começar, né? Buscando dinheiro a qualquer preço, né? Buscando aquela estratégia que vai dar o hack, né? A dica de ouro que vai mudar tudo. E a gente sabe que não existe isso, né? A gente sabe que tudo é uma construção. Não existe você conquistar grandes resultados sem esforço, né? Isso é uma perversa ilusão que, se você criar isso dentro da sua cabeça, você vai assinar um contrato com eterna frustração, porque isso não funciona assim, tá? Tudo deve ser feito num jogo de longo prazo. Por isso que ter uma visão de propósito clara desde o início é muito importante, porque assim você vai fazer não apenas pelo dinheiro. O dinheiro sim é uma energia importante nessa equação, mas não deve ser o drive, né, o motivador principal, porque senão, diante das dificuldades, e haverá dificuldades, né, existirão dificuldades aí pela frente, você provavelmente vai desistir quando a motivação é apenas extrínseca de ter dinheiro, valorização, status e tal. E você vai cair muito rápido da cadeira diante de toda essa confusão aí. Então, o que é importante? No momento que você se sentir paralisado, que você se sentir, né, travado diante de tantas possibilidades, que é o famoso paradoxo da escolha, né? Vocês talvez conheçam esse livro, tem um livro que se chama O Paradoxo da Escolha, que ele mostra uma série de... O autor, ele mostra uma série de estudos que trazem esse elemento de quando você está diante de muitas opções, você trava. Vamos pegar um exemplo aí que vocês já devem ter vivido. Quando você vai num restaurante e existem centenas de opções de massa, de frango, de carne, de salada, de frutos do mar, enfim, aquele restaurante que te propõe tudo, né? 300 páginas de cardápio. O que acontece? Qual é a sensação que você tem? Você fica ali paralisado, meia hora escolhendo o prato, e quando escolhe, você já tem aquele sentimento de frustração e de perda, porque você deixou de escolher todas as outras opções. E aí, quando chegam os pratos, você fica de olho no prato de todo mundo e esquece até de aproveitar o seu próprio prato. Isso acontece em várias áreas da nossa vida, diante de várias frentes. Por quê? Porque a gente não sabe lidar com muitas opções de escolha. Então, quando tem aquele restaurante que traz 3 opções e você tem que escolher apenas uma delas, você tem muito mais facilidade. Por quê? Porque eles eliminaram tudo que é barulho, tudo que é distração. Isso é natural no ser humano, na natureza. E quando você traz isso para a sua experiência de começar na internet, qual seria a solução? O que te ajudaria para você ter um início mais fluido, mais tranquilo? Você focar apenas no essencial. Você focar apenas naquilo que você precisa fazer, que você deve fazer, porque as coisas que você pode fazer são infinitas, né? E não existe limite para isso, porque você pode ir aprofundando cada vez mais
dentro de cada área. Não existe limites, porque a cada porta que você abre, você vê diversas outras. E você abre essa outra porta e tem diversas outras. Então, é como se fosse uma progressão geométrica. Para a galera que estudou matemática lá na escola e lembra mais ou menos, lembra? PA, PG? É uma PG, você vai abrindo porta, porta, porta. Então, vamos falar de tráfego. Você vai aprender a sua vida toda, se quiser, sobre tráfego. Se falar de copyright, a vida inteira. Se falar de estratégia, a vida inteira, de produção, de didática, de todas as áreas que envolvem a criação de negócio online, tudo é infinito. Porque você pode continuamente se especializar, se especializar, se especializar. Mas quer dizer que você precisa fazer isso desde o início? Quer dizer que você precisa começar sendo especialista de todas as áreas? Óbvio que não. Se você começar com essa mentalidade de dominar todas as áreas, aprender 100% de todas as áreas, você vai ser um eterno frustrado. Você precisa aprender o mínimo que você precisa para dar os passos que hoje estão diante do seu caminho. Você não precisa já pensar no passo depois da primeira montanha. Pensa nos passos até chegar no topo da primeira montanha. Aí quando você chegar no topo da primeira montanha, você vai ver que tem várias montanhas na sua frente. E aí você vai continuar a jornada. Só que no início você precisa focar no essencial. Isso eu aprendi como? Tomando porrada, né? Porque quando eu saí, a galera que não, talvez não conheça toda a minha história, mas eu passei, tenho três grandes ciclos na minha vida em relação ao trabalho. O primeiro ciclo foi como jogador de vôlei de praia, né, que era a minha profissão, então literalmente minha escritória era na praia, e foram 10 anos ali, até mais ou menos uns 20 anos que eu vivi do vôlei, né, fui campeão mundial, tal, conquistei muita coisa legal, mas depois tive 10 anos de carreira corporativa, então foi a época que eu virei executivo em multinacional, fui diretor da L'Oréal, tal, e depois essa época que eu estou agora como empreendedor digital. E assim que eu saí da CLT para começar a empreender, eu travei, porque era muita coisa que eu podia fazer e eu não tinha clareza do que eu devia fazer. E aí o que eu fiz? Eu escolhi um guru e segui uma fórmula. Mas aí o que aconteceu? Criei uma puta expectativa, estudei um monte de coisa, investi grana e tal. E aí, lá no final, zero vendas. Não vendi nada. Isso foi muito frustrante, porque eu botei muita energia ali, só que eu não entendia o processo, não entendia que era uma construção, eu estava todo cagado, não tinha um norte muito claro. E diante dessa confusão aí de possibilidades, sem focar realmente no que importava, nas boas perguntas no início, que não adianta no início você ir direto para a técnica, ir para a fórmula tal, e apertar todos os botões, porque se você não tiver uma clareza e uma base sólida, emocional e de autoconhecimento para ter clareza que é nessa direção. E a direção vão ter várias etapas e as etapas vão ser difíceis, mas vai ter muito prazer no caminho também, mas eu estou seguindo numa direção, eu estou seguindo num norte. Porque sem esse norte você fica que nem uma barata tonta, rodando, rodando, rodopiando, correndo atrás do próprio rabo, e tudo difícil, tudo arrastado, tudo... Ai, porque a fluidez ela só acontece quando você se bota numa boa direção e você muda a sua mentalidade, trazendo pilares sólidos aí para você seguir na jornada, que é uma jornada, tá? Se você entrar aqui falando, ah, não, mas eu quero conquistar em uma semana, em um mês, resultados milionários, tal, vai bater com a cara no chão, vai se frustrar, não existe isso. Ah, não, mas eu vi o cara falando que rola. A cada 1000 pessoas, uma talvez consiga. E aí? Você pode jogar com a sorte ou você pode também se matar de trabalhar, abrir mão de todo o resto da sua vida e focar nisso para ser uma dessas 1000 pessoas. Só que você está afim de fazer isso? Será que vale a pena? Você está disposto a abrir mão de todo o resto da sua vida só para fazer isso? É uma decisão, não julgo. Só que é, de longe, a decisão que eu quero para minha vida. Eu não quero isso. Eu não quero abrir mão de viver para trabalhar. Eu quero trabalhar para viver. Eu não quero inverter as coisas. Por isso que a noção dos lifestyle business, né, que são negócios que patrocinam seu estilo de vida, para mim fazem muito sentido. Porque eu boto
em prioridade aquilo que para mim é mais importante. E aí, quando você tem clareza do que é mais importante, o que que acontece? Você passa a ter clareza do essencial. E foi aí que, quando eu conheci essa filosofia de vida, que tem um livro que popularizou muito o conceito essencialismo, ele traz muito essa clareza, essa consciência para você no início, e não só no início, na vida, né? Mas principalmente no início, que tem muitas opções, você tem pouco conhecimento e domínio ainda, né, prático, de todos esses caminhos possíveis, você focar apenas naquilo que você precisa fazer, que é essencial, que é fundamental, que é muito necessário. Porque aí todo o resto vira maquiagem, bônus, né? Ficam coisas que você poderia fazer, mas que você não precisa fazer. Que é a mesma noção da lei de Pareto, que é a lei, é o princípio 20-80, né? E o que essa lei diz? Ela diz que 20% dos esforços representam 80% dos resultados. E é uma lei que foi observada por um economista chamado Vilfredo Pareto, lá na Itália, onde ele, observando a natureza, observando algumas relações entre proprietários de terra, ele via que a concentração das terras na Itália estava em 20% dos donos, 80% das terras estavam 20% nas mãos dos donos. Então, essa regra, esse princípio, ele é fundamental para estruturar tudo na sua vida. Porque assim você vai viver uma vida mais intencional, que está conectado com o minimalismo, que é um primo do essencialismo, né? O que é a vida minimalista? É uma vida intencional, onde você vai permitir apenas coisas que façam muito sentido de existir, elas entrarem na sua vida. Você não vai permitir nada que não tenha uma clareza muito grande e um sentido muito grande de existir. Porque isso vai ser um luxo desnecessário, vai ser algo extra, algo fora da necessidade básica que você precisa. E aí, quando você tem um negócio minimalista, quando você tem uma vida minimalista, quando você traz mais intenção para as suas decisões de negócio, de relacionamento, tomada de decisão na sua vida, o que acontece? Você vive uma vida muito mais leve, muito mais equilibrada, muito mais tranquila, porque você não tem que lidar com tanta coisa, material ou mental, né? Tem coisa pior do que você acordar o dia já olhando seu WhatsApp, vendo 1 milhão de grupos e mensagens, um monte de coisa, um monte de gente te pedindo um monte de coisa, você iniciar o seu dia com essa carga, é como se você fosse um computador. Tem a memória RAM, não tem? Quando você abre um monte de programinha, um monte de janela, o computador ele começa a dar uma gaguejada. É a mesma coisa com a sua vida, com o seu trabalho, com as suas tarefas. Se você acumula muita coisa, ou se você permite que muitas coisas entrem ao mesmo tempo, você fica sobrecarregado e você tem mais dificuldade de tomar decisão assertiva e saber por onde começar, por onde ir, o que fazer. Então, tudo isso que eu estou trazendo aqui vai ajudar a você superar essa confusão de possibilidades, de estratégias, de ferramentas que muitas pessoas dizem, esse é o caminho, essa é a verdade. Para ele, mas será que é para você? Você tem que se perguntar isso e questionar tudo que eu falo, que outra pessoa fala, e se questionar também, porque às vezes a sua mente prega várias armadilhazinhas. Lembra dessa frase? A mente mente. Então é importante a gente estar sempre questionando tudo que a gente vê, que a gente ouve, tudo que os nossos sentidos captam. Porque senão, se você permitir tudo entrar sem filtro, você explode, você estoura. Porque estamos vivendo num momento onde uma das maiores doenças da atualidade é a infobesidade, porque é cada vez maior o fluxo de informações disponíveis. A um clique, né? Celular aqui, você consegue acessar todas as informações que durante centenas de anos aí a sabedoria
da humanidade não estava acessível a todo mundo. E hoje você consegue acessar qualquer coisa em poucos cliques. Então, o problema não é mais acesso, o problema é o filtro. O problema é você entender o que é relevante para você no momento onde você está. Porque quando você começa a conectar a escada, que eu uso muito, que é da informação se transformar em conhecimento e o conhecimento se transformar em sabedoria, em aprendizado, quando você começa a replicar isso para a sua vida e para os seus negócios, você muda de patamar em termos de ansiedade e de um monte de outras travas que podem estar te impactando hoje aí e te paralisando diante da confusão. Então é infobesidade, de obesidade, né? De informação, infobesidade. Isso é uma doença muito conectada com a ansiedade. O que é ansiedade? É a gente estar viajando no tempo, né? Esquecendo de viver o único momento real que existe, que é o agora. Então a ansiedade é você ficar vivendo no futuro. É ficar com medo de problemas futuros que possam acontecer, mas que ainda não aconteceram. É criando expectativas sobre acontecimentos futuros que também são ilusão. Então é você ficar viajando para o tempo, esquecendo de viver o agora. E a outra depressão, e a outra doença do momento é a depressão também, que é você ficar vivendo lá atrás, no passado, arrependido, saudoso, nostálgico, de coisas que passaram e você hoje não tem mais o que fazer. E a gente esquece de viver a única coisa que existe, que é o presente. Então, por mais batido que seja esse ensinamento, é difícil você integrar de verdade e aplicar isso na sua vida e nos seus negócios, né? Então, por isso que hoje, dentro dessa comunidade, os pés descalços, a gente defende um jeito diferente de trabalhar na internet, que é o que eu naturalmente nasceu, né, e a gente deu um nome carinhoso para isso, que são negócios online minimalistas, os famosos NOMIs. E qual é a grande vantagem dos NOMIs hoje, diante dessa confusão toda? É que os NOMIs eles focam no mais simples, no mais leve, sem pressa, sem pausa, para que você possa construir algo que dure, que não seja uma moda passageira, que não seja apenas um flerte de verão. Todo mundo está entrando na internet, vou entrar na internet também agora. Todo mundo está ganhando dinheiro, ou falando que está ganhando dinheiro, eu quero ganhar dinheiro agora, e você vai só replicando comportamentos que você teve provavelmente na sua carreira passada, né? Se você está aqui na CLT ou como funcionário público, provavelmente você tomou uma série de decisões influenciadas pela manada. Quem é a manada? Seus pais, seus professores, seus patrões, políticos, padres, publicitários. Eu uso muito esses 6 P's que impõem, né, e constroem esse grande sistema, né, ao nosso redor. Esse sistema de formas de pensar, formas de agir. E aí o que acontece? Você vai sendo manipulado, você vai sendo um subproduto, uma marionetezinha dessa grande matrix, né? Inconscientemente você vai tomando suas decisões. É a mesma coisa no marketing digital. Se você não estiver consciente desse desafio, dessa dinâmica, você só vai trocar de gaiola. Que eu falo muito, vai trocar da prisão da CLT, da escravidão corporativa, para a prisão do marketing digital, a escravidão no marketing digital. Onde uma das principais travas e dores do marketing digital tradicional, do jeito que ele se apresenta hoje, é a confusão de possibilidades. Ó, Mais Esperto que o Diabo é uma bíblia em relação a isso. É um livro que, se vocês não leram, Marcelo, obrigado aí, cara, é perfeito a forma como ele aborda isso. Napoleon Hill, que é um dos maiores autores aí da atualidade, né? Ele já não é vivo, mas assim, do século 20, ele traz de uma maneira linda isso nesse livro, que para mim é um dos melhores livros que eu já li. E ele vai tendo uma conversa com o diabo, e é uma conversa que ele acessa, né, através de um download com o eu superior dele, e ele vai descrevendo numa forma de diálogo essa relação com o diabo. E o diabo traz, né, os seus grandes aliados na sua busca por alienar a população, e ele é muito bem sucedido nisso. Ele diz, né, que tem uma taxa de 98% de,
de sucesso, ele diz que os seus maiores aliados são os pais, professores e os padres. Criando medo na sociedade, o medo da escassez, o medo de se fizer coisa errada, vai para o inferno. Então é uma sociedade atual, se você parar para analisar, olha a mídia, olha, né, as pessoas conversando ao seu redor, é uma sociedade baseada no medo. E quando você começa algo, você está diante do desconhecido, o que, que vem forte para você? O medo também. E aí o medo, ele paralisa. O medo, ele trava. Porque ninguém fica confortável diante do desconhecido. Né? O que é a zona de conforto? A zona de conforto é essa bolinha aqui onde você sabe o que acontece. Eu sei que eu vou chegar lá, vou trabalhar de 9, vou sair de 9 às 5, vou ganhar tanto no final do mês, né? Vou fazer essas tarefinhas aqui, vou fingir que trabalho aqui, agora trabalhando de casa, vou ficar em off aqui, né? Tá dentro da zona de conforto. Agora, vou começar um projeto na internet. Caralho, fudeu. E aí? Porra, 1 milhão de possibilidades, meu irmão. E se eu escolher essa, tô deixando de escolher essa. E se eu escolher essa, deixei de escolher essas outras. E se eu fizer isso e não der certo, trava. E aí, você não consegue avançar. E às vezes você deixa de levar para o mundo a sua mensagem, um projeto incrível, porque você entrou nessa confusão louca das possibilidades e dos medos dentro da sua cabeça. Ok? Ah, mas é legal, concordo com isso tudo. Mas o que eu faço? Então, diante da confusão, você precisa simplificar. E para simplificar, você precisa olhar para o essencial. E para olhar para o essencial, você precisa se conhecer. Porque o essencial vai estar diretamente ligado aos seus valores. Porque não adianta aqui eu cagar a regra e falar, porra, os gurus lá que falam das fórmulas e tal, isso está gerando confusão, mas deixa eu falar aqui da minha fórmula que é melhor. Aí não funciona, né? Mas qual é a melhor fórmula para você? É a sua fórmula, é a fórmula que te permita construir os seus próximos passos o mais alinhados possíveis com o que é importante para você, com os seus valores. Então, se você valoriza liberdade, se você valoriza tempo de qualidade com a sua família, se você valoriza viagens, se você valoriza crescimento contínuo, aprendizado, você tem que criar passos que te permitam a fazer isso. E aí, o que acontece? Você passa a ter prazer na construção desse negócio em a cada etapa. Porque se o caminho não estiver fazendo sentido, não for gostoso, serve pra nada, é tudo ilusão. Você vai ficar continuar achando que sua felicidade está lá na próxima esquina, lá no topo da montanha. Não, depois que eu conseguir vender tantos mil reais, aí sim eu vou ser feliz. Você acha mesmo? Olha aí a galera que tinha um sonho de virar milionário. Aí chegou no seu primeiro milhão. Porra, não, mas agora eu tô com um monte de gente que já tem 10 milhões. Então, minha felicidade só vai ser quando eu tiver 10 milhões. Aí tem 10 milhões, aí passa 100 milhões. 100 milhões é 1 bilhão. E aí vai eternamente frustrado. Por quê? Porque a origem do sofrimento está no apego às coisas boas e na aversão das coisas ruins. Então, a gente está sempre em movimento, nunca satisfeito onde está. A gente está sempre buscando aquilo que não tem, o desejo de desejar e evitando o sofrimento, a dor, que é a aversão. Nossa, Ian, profundo isso. Tirou isso da cabeça? Não, Buda falou isso. Aí fica fácil, né? Mas é. Mas quando você tem um negócio online minimalista, você não fica tarado nessa de porra, no mais. Você começa a olhar para o essencial, e o essencial ele alimenta muito mais a alma do que a corrida desenfreada em busca da felicidade na próxima esquina. Isso é uma construção, isso é algo que você vai interiorizando. Por isso que para mim não existe negócio online sem autoconhecimento, por isso que eu sempre bato nessa tecla. Para mim é muito importante, primeiro passo de qualquer coisa, você precisa se conhecer um pouquinho mais. Porque só a partir do autoconhecimento que você vai ter clareza para delimitar o que é essencial para você, que são esses valores. Sem essa clareza, fudeu, você vai continuar sendo marionete do sonho dos outros.
da fórmula dos outros, do que os outros acreditam que é melhor para você e não você. Então, autoconhecimento é a base. Depois, sim, você vai ter as estratégias, as boas fórmulas e tal. E todas elas funcionam, tá? Todas elas funcionam em contextos e momentos diferentes, mas não provavelmente para quem está começando. Porque para quem está começando diante dessa grande confusão, precisa de, acima de tudo, de simplicidade. Pequenas vitórias. Quando você tem pequenas vitórias constantes, progressivas, você vai ganhando confiança, você vai crescendo. Olha para toda a conquista que você teve na sua vida. Como que ela aconteceu? Foi de um dia para o outro? Conquista de valor, né? Você encontrou o amor da sua vida e casou no dia seguinte? Você, no esporte, no dia seguinte já estava no topo, ali, fazendo aquela prática, sendo campeão, ganhando a medalha de ouro? No dia seguinte, na semana seguinte? Não, né? É tudo uma construção. Não tem jeito. Se você buscar o atalho mágico para o pote de ouro encantado, vai se frustrar. Não tem jeito. Mas se você tiver uma boa base, uma clareza do que realmente importa, e você focar nisso com consistência, que é uma das coisas mais difíceis para quem está começando na internet também, é ter consistência. É comparecer todo dia. Ah, estou aqui, tem 40 pessoas agora comigo. Imagina se eu tivesse um ego absurdo falando, não, só vou fazer live se eu tiver 100 pessoas. Então quer dizer que aqui eu não estaria fazendo essa live, porque meu ego diria, pô, não, 40 pessoas não é suficiente. E aí eu deixaria de trazer questionamentos que podem ajudar cada um de vocês, que quando eu falo também me ajudam, porque quanto mais você fala, né, você vai vendo, nossa, é, realmente, você vai reforçando, porque uma das melhores formas de você aprender é tentar ensinar o outro, né? E aí eu ia deixar de fazer isso. Comparecer é muito importante, mesmo diante do medo. Porque o medo, ele está aqui para nos proteger. Quem não tem medo, tem uma doença. E aí pode ser uma pessoa louca, né? Todos temos medos. Mas a parada é como que você lida com medo. Porque se você trava diante do medo, você é um tipo de pessoa. Mas se você segue mesmo diante do medo, isso que é coragem. Coragem não é ausência de medo. Coragem é seguir mesmo diante do medo. E você vai perceber que a maioria das vezes que você tem medo, quer dizer que tem algo ali interessante para você explorar. Porque quando você segue, mesmo diante do medo, mesmo diante do desconhecido, você amplia a sua zona de conforto. E ao ampliar a sua zona de conforto, o que acontece com você? Você cresce, você aprende algo novo, você se cascora, você se fortalece. Porque do chão a gente não passa. O que não nos mata, nos deixa mais forte, já dizia Nietzsche. Então, galera, esse constante autodesafio em enfrentar o medo, seguir diante do medo, ah, tô com medo de fazer live, vai lá e faz a primeira. Ah, não, mas tenho medo de não aparecer ninguém, bota um adesivo aqui em cima, sabe? E faz você falando, e foda-se que aparecer quem se comunicar ou não com você, porque você tá fazendo por você. E naturalmente, quando você faz coisas boas por você, você está num bom direcionamento, num bom caminho, você transborda para o outro. E aí você vai ver que todo mundo que tem um caminho claro, um bom propósito, um bom norte, necessariamente está conectado em gerar valor para o outro. Não conheço ninguém que tenha uma visão de propósito muito clara e que esteja feliz nesse caminhar, que esteja satisfeito, realizado, que não envolva a geração de valor para outra pessoa, ser fator de soma na vida de outra pessoa, que nem Cícero dizia. Então, é importante, nesses momentos de dúvida, de medo, diante da confusão, esses momentos de paralisia, você sempre voltar para as boas perguntas. Por que que você está fazendo o que você está fazendo? E responda essa pergunta em níveis mais profundos, porque o primeiro porquê todo mundo dá, mas pergunte por quê. Por quê? Por quê? Pelo menos 3 vezes. Aí você vai começar a chegar mais na essência das coisas.
O que que é inegociável para eu começar na internet? É inegociável é eu abrir mão do tempo de qualidade com meus filhos. É inegociável eu ir dormir depois de meia-noite. É inegociável eu acordar de tal forma. E a partir daí você vai moldando a sua fórmula. E quando você segue um caminho mais minimalista, você tem muito mais chance de você deixar o seu jeito de fazer acomodar aquele negócio e vice-versa. Porque quando você já chega com uma fórmula super complexa, não tem espaço para você se moldar, você trazer fluidez. Mas quando você traz essa intenção, você trabalha focado apenas no que precisa ser feito no início, fica muito mais fácil para você ter sucesso. Pelo menos foi o que aconteceu comigo, foi o que eu observo acontecendo com a galera que eu venho ajudando aí. Então, tô vendo queridas pessoas aí do Ser Livre, do Demita Seu Chefe. Ó, a Cláudia falando, que também é aluna aí, ó, inegociável liberdade geográfica. Então, a partir dos seus inegociáveis, fica muito fácil de você determinar os limites da confusão. Porque tudo ao seu redor é confusão, mas quando você tem inegociáveis claros, que são os seus valores essenciais, as suas formas de pensar mais intrínsecas, você cria uma forma. E aí tudo que é confusão e está fora da coerência com o que você definiu como essencial, é muito fácil você falar não. Uma das coisas mais difíceis na vida é aprender a falar não. E essa é uma forma de você definir muito claramente o limite do que você vai dizer sim e para o que você vai dizer não. Porque o sim, é que nem o James Clear fala no livro dele, do Hábitos Atômicos. Foi ele que falou isso? Agora eu estou na dúvida. Acho que sim. Mas eu vou falar aqui de qualquer forma, se não for ele, alguém me corrige depois. Se não for um sim óbvio, é um não óbvio. É mais ou menos assim a frase. E vice-versa. Se não for um não óbvio, é um sim óbvio. E com essa clareza de assertividade, vai ficar muito mais fácil você fugir dessa confusão e ter um mar mais simples aí pela sua frente. Então vamos fazer uma pegada. Geralmente eu vou fazer assim nessas lives, 20, 30 minutinhos eu trazendo o assunto e depois um convidado ou até alguém aqui da audiência, que eu quero prestigiá-los aqui cada vez mais, para trocar uma ideia rápida e eu dar uma mini mentoria. Então eu tenho 10 minutinhos aqui de mini mentoria que eu vou dar para quem quiser aparecer. Então bota aí no... faz um convite, que aí eu vou chamar aqui para a gente trocar uma ideia, beleza? E eu ajudar, principalmente com esse tema aí, né? Se for relacionado a esse tema de paralisia diante da confusão, melhor ainda. E aí, beleza? Fala, meu rei, beleza? Então, a minha pergunta é bem lógica, eu acho que faz muito sentido com tudo que tu tá falando aí, porque eu tô pensando em entrar nesse meio digital, eu quero ajudar dependentes químicos, tá ligado? Da mesma forma que eu parei com a dependência química, tipo, libertar essas pessoas que precisam parar, não quero que ninguém pare de usar droga, não quero. Acho que quem quer parar e precisa parar é essas pessoas que eu quero ajudar, entendeu? Perfeito. Só porque, por exemplo, hoje, tipo, eu parei com a maconha, cocaína, parei com outras substâncias psicoativas, mas voltei a fumar cigarro por causa que me deu uma abstinência muito forte de maconha. Eu ainda fumo cigarro, e eu não quero mais fumar cigarro, porque eu quero ter uma vida totalmente longe de qualquer substâncias químicas, entendeu? Mas eu me pego muito no pensamento de, pô, se eu vou poder ajudar os outros a se libertar da dependência química, sendo eu um dependente químico, entre aspas, de cigarro, isso não é incoerência, entendeu? Claro que provavelmente nesse processo eu vou parar também, tô encontrando a saída disso, porque se eu conseguir parar com o cigarro também vai ser mais uma coisa que eu vou poder ajudar os outros, entendeu? E eu queria saber só sobre essa questão, tipo, dessa questão de eu estar fumando cigarro, se tu acha que é relevante, se é a minha relevância de pensar que isso pode prejudicar a minha imagem, não prejudicar a minha imagem, mas
disso não ser relevante para as pessoas por causa da minha dependência do cigarro ainda, que eu voltei, no caso, né? Faz 3 anos e meio que eu parei com as outras substâncias, e faz 1 e meio que eu voltei com o cigarro por causa dessa vontade que deu de fumar maconha. Eu prometi para mim mesmo que não ia fazer mais nada que pudesse me levar para cadeia e tal. Eu queria saber a sua opinião sobre isso. Show de bola. Fala, meu rei. Obrigado, ó, pela transparência aí, por trazer. E, cara, total faz sentido você desenvolver um projeto aí nessa direção, independente se você está ainda numa fase com a dependência do cigarro, porque você vai ajudar as pessoas a fazer uma transformação que você já viveu. É que você abandonou algumas drogas para hoje você estar numa fase com o cigarro, que é uma fase muito mais avançada em relação à fase que você estava anteriormente, e que eu tenho certeza que você mantendo essa força de vontade e você começando a ajudar outras pessoas nessa direção, você vai ter uma motivação intrínseca ainda maior, foda, para você abrir mão disso daí agora. Porque o que, que são os vícios? São válvulas de escape para você trazer uma compensação de algo que está faltando na sua vida, né? Geralmente é assim. Então são fugas, né, da gente não querer enfrentar a realidade por ter vários problemas. Então a gente busca uma realidade paralela, que é o que a droga traz, né? Então geralmente tem vários motivos, vários contextos, não é só isso, mas é uma lógica que se repete. E quando você começar a ajudar uma galera e você vê a transformação real na vida dessas pessoas, assim como você está vivendo agora, eu tenho certeza absoluta que, meu irmão, você vai abrir mão do que for para focar nesse seu propósito aí. Porque nasceu de um lugar muito verdadeiro isso, entendeu? Então, não se paralise de um puta trabalho que você pode fazer por você achar que agora tem algo que... Né, isso é muito mais próximo daquela síndrome do impostor, de falar, pô, mas eu não tô pronto. Porque se você parar de fumar cigarro, talvez você tenha o mesmo sentimento com café. Né? Mas eu tomo café direto. Aí parou de tomar café. Não, mas eu tô tomando açúcar. Aí sempre vai ter uma coisinha que vai te impedir de fazer o que você precisa fazer, que é o seu chamado aí, para fazer uma parada que gere valor na vida de muitas pessoas. Então, você vai um passo de cada vez. Pô, você já deu um salto gigantesco. Você é mais do que legítimo para ajudar a galera que estava, talvez, alguns passos atrás, como você estava, né, alguns meses ou anos. Então, você vai ajudar essa galera. Se você conseguir já ajudar a galera a sair da onde eles estavam para onde você está hoje, você já vai ter impactado a vida de muita gente de forma muito positiva. E aí você vai continuar evoluindo. E o que que você vai fazer? Você vai evoluir o seu método, evoluir os seus produtos. E isso tudo vai evoluindo com você, porque você vai trazendo as suas experiências práticas e vivências para você ajudar a galera em formas cada vez mais profundas. Então, quando você parar, e se quiser parar de fumar cigarro, você também vai poder fazer isso. E assim por diante. E nunca vai ter limite, você sempre vai continuar evoluindo, né? E as pessoas que você ajudar também. Legal, é porque quando você falou sobre o sim, né, e o não muito claro, né? Porque, por exemplo, eu sou compositor, eu tenho minhas músicas e tal, se quiser depois olhar no meu perfil, eu componho muito bem, falo isso porque as pessoas falam isso sobre a minha parte de composição, de criação de músicas, mas não é uma parada que eu sinto, entendeu? Tipo, de dar continuidade, de viver disso, sabe? E eu sinto muito mais esse sim que tu falou, nessa questão de ajudar as pessoas a se quiserem se tornar parecidas, ter uma vida parecida com a que eu tenho hoje, entendeu? Muito melhor, tipo, para mim, no meu sentido, tipo, de Ikigai, entendeu? Acho muito mais relevante do que a música em si hoje. Talvez amanhã eu sinta de novo a música, mas no caso hoje eu sinto essa questão com ajudar pessoas a ter o lifestyle que eu tenho, entendeu? Daí só me pega essa questão do cigarro, que até um cara que eu sigo, que é o Jacob Petri, que eu tô fazendo um curso dele, que eu não sei se você conhece. Conhece o Jacob? Tipo, ele falou, Sim. cara, é irrelevante. Tipo, se eu fosse contratado do serviço para ajudar uma pessoa que tem uma dependência química mais forte,
tipo, do que o cigarro, assim, tipo, em sentido, tipo, de problemas, né? Porque não é uma droga ilegal o cigarro, né? Tipo, seria muito relevante eu pedir a tua ajuda para poder ajudar meu filho, meu sobrinho, eu mesmo, entendeu? Se fosse o caso. E eu não ia olhar porque tu fuma cigarro que eu não ia querer a tua ajuda. Eu só queria mais uma confirmação, entendeu? Disso, porque isso acaba me pegando muito, cara. Me pega muito, assim, porque no fim eu sou um dependente químico ainda, entendeu? Continuo sendo, claro que não de substâncias ilegais, então tão agressivas, assim, em questão, tipo, de socialização, de social com as pessoas, né? Mas eu acho que eu vou conseguir parar com o cigarro, sim, mano. Tô procurando me autoconhecendo bastante, assim. Tô realmente desconstruindo, né? Porque normalmente as pessoas pensam que o processo de muito. Até o Felipe Marques falou isso ontem, que o processo de autoconhecimento é construção, né? Mas Tudo. processo de autoconhecimento, a galera pensa muito que é construção, né? Adquirir conhecimento e tal, mas é muito mais um processo de desconstrução de tudo aquilo que a gente aprendeu, que foi ensinado pra gente e tal, que ficou enraizado na gente, nos fazem mal e fazem tratar as outras pessoas, talvez, não de forma tão saudável, né? De forma tóxica, né? Então, acho que esse autoconhecimento, essa parte de autoconhecimento, de desconstrução, tá bem relevante na minha vida, tá bem forte na minha vida. E por isso que eu posso ajudar também de outras formas, acredito, na vida das outras pessoas. E, claro, Perfeito. sempre para tentar alcançar um lifestyle, tipo, que eu quero para mim. E se alguém quiser para ela, se a pessoa quiser para ela, também querer para ela, entendeu? E até tava Perfeito. pensando hoje, cara, em fazer um vídeo e tal, falando sobre isso e tal, e patrocinar para ver se eu alcanço algumas pessoas, para ver se realmente isso tem um alcance. Porque eu sei que muitas pessoas usam substâncias psicoativas, químicas e tal. Mas eu não sei se tem muitas pessoas que querem parar de usar essas substâncias, entendeu? E Ah, com daí certeza tem. isso é uma dúvida que me pega, assim. Com certeza. Com certeza tem. Eu acho que você tem que começar a falar sobre isso para que as pessoas conheçam, te conheçam, saibam que você pode ajudá-las dessa forma, começar a gerar um relacionamento, uma confiança, né, em você, para começar a te ter dentro da consciência delas de possibilidades de ajuda, né? E então, sem dúvida, segue em frente. A questão que você trouxe da música, de repente a música pode fazer parte do seu método. Se é um talento que você tem, né? Vamos dizer que você encontrou na música um prazer tão grande na composição quanto você tinha, talvez, né, em alguns momentos de viagem ali, de fuga com as drogas. De repente você vai trazer isso para o seu método. E as pessoas vão poder expressar isso através da composição de letras. Então você pode misturar as coisas, sabe? Você não precisa botar em compartimentos, né? Ou eu só vou fazer música, ou eu só vou fazer isso. Na verdade, você pode unir os dois. Sim. Legal, mano. Queria te agradecer aí pela oportunidade de estar falando contigo. Tu é um cara referência, assim, para mim, por tudo que tu já viveu e o que tu vive hoje, né? E tenho certeza que tu tem ajudado muitas pessoas, assim como tá me ajudando agora e me ajuda nas suas postagens, naquilo que tu tá produzindo de conteúdo. Eu só queria falar para te continuar, porque, cara, tu é muito importante para muita gente hoje, tá ligado? Porra, meu rei, obrigado. Obrigado pelas palavras. Tamo junto. E conta comigo aí, cara. O que precisar, a gente vai trocando ideia. E é isso. Segue no seu chamado, porque você vai ajudar muita gente. E sem dúvida, até pela reação da galera aqui, né, a sua coragem de você se expor e trazer aí a sua arte, isso daí já inspirou muita gente. Então, continua. Um passo de cada vez. Valeu, mano. Beleza? Obrigado, hein? Tamo junto. Valeu, meu rei. Valeu aí pela partilha e a gente segue na jornada. Tamo junto.